desempenho é revestido de algum defeito, assim como o fogo é coberto pela fumaça. Por isso, ninguém deve abandonar o trabalho nascido de sua natureza. Ó, filho de Kunti, mesmo que esse trabalho seja cheio de defeitos. Significado: na vida condicionada, todo trabalho está contaminado pelos modos da natureza material. Mesmo que alguém seja brâmana, ele tem de executar sacrifícios em que é necessário matar animais. Igualmente, um kshatriya, por mais piedoso que seja, tem de combater os inimigos. Ele não pode evitar isso. Do mesmo modo, um comerciante, por mais piedoso que seja, às vezes para continuar fazendo negócio, deve esconder seu lucro. Ou às vezes precisa negociar no mercado negro. Estas manobras são necessárias, não se pode evitá-las. De maneira semelhante, mesmo que seja um shudra, que seja um mau patrão, o indivíduo deve cumprir a ordem do patrão, mesmo que tal ato não devesse ser feito. Apesar desses inconvenientes, o homem deve continuar a executar seus deveres prescritos, pois eles nascem de sua própria natureza. Nesta passagem, há um exemplo muito bom. Embora o fogo seja puro, mesmo assim produz fumaça. No entanto, a fumaça não faz o fogo ficar impuro. Embora haja fumaça no fogo, o fogo continua sendo considerado o mais puro de todos os elementos. Se alguém prefere abandonar o trabalho de kshatriya e adotar a ocupação de brâmana, não há garantia de que esta ocupação de brâmana não lhe reserve deveres desagradáveis. Pode-se, então, concluir que no mundo material ninguém pode estar inteiramente livre da contaminação da natureza material. Dentro deste contexto, o exemplo do fogo e da fumaça é muito apropriado. Quando no inverno alguém tira uma pedra do fogo, às vezes a fumaça incomoda os olhos e outras partes do corpo. Mas mesmo assim, se deve fazer uso do fogo, apesar das condições incômodas. Igualmente, ninguém deve abandonar sua ocupação natural porque há alguns elementos perturbadores. Ao contrário, desempenhando seu dever ocupacional em consciência de Krishna, todos devem estar determinados a servir o seu Supremo. Este é o ponto da perfeição. Quando se executa um tipo específico de ocupação para a satisfação do seu Supremo, todos os efeitos que acaso existam nesta ocupação particular são purificados. Quando os resultados do trabalho se purificam, porque estão ligados ao serviço devocional, alcança-se a autorrealização ou a perfeição de ver o eu dentro de si. Om Agyanati Mirandasya Agyanagina Salakaya Chatsumitayana Chatsumitayana Tadayana